você acabou de conferir? Eu tava arrumando um pouco as nossas malas e a gente só tirou a mochila. A gente só tirou a mochila e uma mala. A gente colocou as roupas todas, minha e do Júnior, misturadas, mais minha do que dele, porque ele separou algumas. E a outra a gente deixou no carro, porque é muita coisa pra ficar tirando o tempo todo. A gente tá em Presidência, Roxans Penha, aqui na Argentina, aqui na região do Chaco. E a gente acordou 7 horas, a gente acordou um pouco tarde hoje, porque ontem o dia foi muito cansativo. Ontem nós andamos muitos, muitos, muitos quilômetros até chegar aqui. A gente saiu de Assunção lá no Paraguai, atravessou a fronteira. E depois de atravessar a fronteira, a gente veio vindo sem parar e praticando, tirando quase o mesmo caminho, parecia ser uma esteira rolante. A gente chegou por volta das 5h30 da tarde. Então, como aqui tem a hora da siesta, aqui na Argentina, a gente queria jantar, a gente descarregou algumas coisas aqui no nosso quarto, aqui no hotel, e a gente foi procurar um lugar para jantar. Só que o problema é que, como eles têm a hora da siesta aqui na Argentina, eles só servem a janta a partir das 8h30, 8h30, 9 horas, 8h30, 9 horas. Então, a gente teve que circular de bobeira na cidade. E depois, então, a gente encontrou uma sorveteria, então a gente tomou sorvete antes de jantar. A sorveteria já estava aberta. Então a gente tomou sorvete e depois a gente conseguiu pedir uma pizza e ela ficou pronta às 8h30 da noite. Então é depois das 8 que as coisas começam, voltam a funcionar, tanto lojas quanto restaurantes, mas isso acontece mais em cidade pequena. Cidade pequena, eles levam muito ao pé da letra essa hora da siesta. Ontem foi difícil a gente conseguir jantar, e a gente jantou tarde, a gente teve que dar uma boa esperada, porque o nosso organismo ele começa a ficar um pouco debilitado por causa do calor. Ontem deu muita dor de cabeça quando a gente chegou aqui no hotel e antes lá no carro. Quando a gente estava saindo lá de Assunção, uma parte, tive muita dor de cabeça ontem por causa do calor. Aqui faz 30, fez 39 graus ontem e a noite estava uns 33. Então é muito, muito quente. Hoje está um dia mais nublado, a gente desceu para tomar café, colocar a foto aqui do café da manhã e adivinha? Então, estava nublado, está nublado e ventando, vento de chuva. A previsão para cá é chuva. Então vamos ver se no caminho a gente vai pegar chuva, se vai pegar chuva. Logo a gente vai entrar pro Chile, na verdade logo não, mais 2 dias de viagem, mais 2 dias de estrada e daí a gente entra para o Chile e a gente vai ficar mais tempo lá no Chile do que aqui na Argentina, enfim. Aí eu vou mostrar os passeios, o que a gente vai fazendo, os hotéis, os cafés da manhã, os valores e tudo mais. Eu vou colocando aqui em vídeo e também no blog desbravandoamericadosul.blogsport.com.br. Então não vai dar pra gente visitar, né? Não. A gente vai ter que voltar em março. Sim, mas eu sei, infelizmente.
lanche. Ele pediu hamburguesa simples e hamburguesa completa. Você e o seu pai pediram hamburguesa completa e eu e a sogra pedimos hamburguesa simples. Até que o lanche não era muito, muito, muito. Não era muito grande, era pequeno, né? Normal. Tamanho de McDonald's. Hoje choveu bastante, caiu até raios, raios e trovões. A gente pegou bastante chuva pelo caminho. O up ficou bem sujo mesmo. Começou a ficar super sujo. A gente andou por longas, longas retas. Parecia que qualquer direção que a gente pegasse era a mesma coisa, quase o mesmo asfalto, mesmas fotos, mesmas paisagens, bastante pastos também, boi, galinha, a gente viu cabrito, cabrito não, a gente viu bode, eu acho que era bode ou carneiro, Carneiro, bode. bode, carneiro, ovelha, um monte de bicho solto também pela pista. A gente parou no YPF, foi muito bom. Muito bom mesmo, tomou um café, um cappuccino, isso, um cappuccino e um sanduíche lá que tinha ovo, presunto, queijo, tomate. Muito, muito bom mesmo. Agora a gente já é 8 horas, a gente tá aqui descansando. Daqui a pouco a gente vai tomar banho, arrumar as malas de novo, porque tem que separar roupa de frio. A gente não fica tirando a mala o tempo todo do carro, porque é muita coisa, apesar de a gente já estar levando pouca coisa, é sempre muita coisa tirar tudo do carro e trazer pra cima, já que todo dia, praticamente 3 dias agora, a gente tá direto na estrada sem descansar 2 noites em um hotel. E é isso. E amanhã a gente vai para Cafayate. É, a gente vai para Cafayate, que é uma cidade turística, tem bastante coisa legal pra ver. Agora são mais ou menos umas 8h30 da manhã. A gente acabou de voltar de tomar café aqui nesse hotel que a gente está hospedado, que o nome dele é. O nome do hotel é o Hotel Michel. Hotel Michel? Isso, Hotel Michel. A gente tá aqui, a gente voltou de tomar um café. O café da manhã é bem simples. Cheguei a tirar foto porque o café da manhã é bem simples. São umas torradas com pãozinho, assim, pãozinho feito torrada. É um mousse pequenininho para cada um de durazno. Durazno, pra quem não sabe, em espanhol é pêssego. E média luna tinha uma para cada uma, ou seja, quatro média lunas. E uma bolacha lá, meio sem gosto. Eu não provei, mas meu sogro e minha sogra experimentaram e não tinha muito sabor. Bom, então é isso, né? O café da manhã é servido na mesa, não tem muita opção. E agora de manhã a gente vai sair daqui a pouquinho para ir para Cafayate. Cafayate, que é uma cidade mais turística, a gente vai ficar no hotel lá e eu vou fazendo, como eu sempre faço, filmando o local onde a gente está, dizendo os valores, o que que eu estou achando do café da manhã, do local, conhecer a cidade, como a gente conheceu ontem quando a gente chegou aqui, e é isso, então, eu vou levando você junto comigo para ir descobrindo esses lugares.